Olá, bom dia. Começa aqui mais uma edição do Eldorado Expresso, trazendo para você os principais destaques das plataformas do Estadão nesta segunda-feira. Oi, Carol, bom dia. Oi, Raíssen, bom dia para você, bom dia a todos e continuamos de olho na pandemia. E a gente começa falando da queda da expectativa de vida no Brasil por causa da pandemia, o que revela um estudo liderado pela pesquisadora brasileira Márcia Castro, do Departamento de Saúde Pública da Universidade de Harvard, nos Estados Unidos. Esse estudo mostra que a pior localidade por região, a pior é a região norte. E na média nacional, a expectativa de vida, de acordo com esse estudo, deve cair quase 2 anos por causa da pandemia. Seria a primeira queda nessa expectativa de vida nacional desde 1940, de acordo com dados do IBGE. Os detalhes você encontra no portal do Estadão, onde também estão os dados do avanço da pandemia, que teve 1.553 mortos nas últimas 24 horas, de acordo com o consórcio de imprensa, totalizando até agora 373.442 óbitos em todo o país. E a gente fala também sobre a CPI, né? A CPI da Covid aberta no Senado para investigar o avanço da pandemia, que deve mirar primeiro os militares. O Estadão traz hoje o detalhe dos generais Eduardo Pazuello, ex-ministro da Saúde, Walter Braga Neto, atual ministro da Defesa, que comandou um comitê, inclusive, de comissão de crise ali, quando na chefia da Casa Civil, entre outros oficiais que devem ir ao incômodo Banco dos Réus. Em entrevista à Rádio Dourado também hoje, o presidente da comissão, Omar Aziz, que vai ser confirmado ainda hoje, se diz aliado das famílias das vítimas da pandemia ao sugerir um trabalho independente à frente da comissão. Também garantiu que ela não terminará em pizza. E hoje é o primeiro dia útil da fase de transição do plano de combate à pandemia no estado de São Paulo. Essa fase de transição foi criada para ser uma intermediária entre a vermelha mais restritiva e a laranja um pouco menos restritiva. Na prática, ela começou ontem e o que mudou basicamente foi a possibilidade de abertura do comércio, incluindo lojas de rua e também de shoppings, mas por um período restrito, das 11 da manhã às 7 da noite, com no máximo 25% da capacidade do estabelecimento. E as mesmas regras também valendo para igrejas, tirando a questão do horário, mas igrejas e templos também já podendo funcionar desde ontem. Numa segunda etapa, os restaurantes poderão funcionar a partir do próximo sábado, dia 24, também com um limite de ocupação. Nessa semana ainda vale o sistema de delivery, também de retirada no local, ou o drive-thru, e todas as mudanças você confere lá no portal do Estadão. Em uma rara demonstração de cooperação em meio ao aumento das tensões entre os dois países, em torno de uma série de outras questões, Estados Unidos e China disseram que vão combater as mudanças climáticas e a com seriedade e urgência, né, que o tema e o problema exige. A declaração foi feita em um comum comunicado conjunto na noite de sábado, aqui no fim de semana, no encerramento da visita de John Kerry, que é o enviado climático do presidente Joe Biden, a Xangai, às vésperas da cúpula de líderes sobre o clima. Esse evento é organizado pelos Estados Unidos, pela Casa Branca, vai reunir 40 chefes de Estado, de governo, nos dias 22 e 23 de abril, portanto, nessa semana, e entre eles está o presidente brasileiro, Jair Bolsonaro, que terá tarefas praticamente impossíveis, para não dizer difíceis, nesses próximos dias. Convencer o mundo de que o seu governo trabalha para proteger a floresta amazônica e, além de tudo, conseguir dinheiro para executar esse plano. No esporte, destaque para uma rebelião na elite do futebol mundial. 12 grandes clubes da Europa, mais precisamente na Inglaterra, da Espanha e da Itália, anunciaram a criação de uma Superliga para substituir a Liga dos Campeões, a Champions League, numa afronta à UEFA, que é a organizadora dos torneios continentais da Europa. Esses clubes estão querendo um torneio mais rentável também, com situações diferentes em relação à atual, e já houve reação da FIFA e também da própria UEFA, que estão prometendo punir esses 12 clubes. A gente está acompanhando tudo que envolve esse caso, e lá no portal do Estadão, além da atualização dessa notícia, você encontra também informações sobre a estreia dos brasileiros na Libertadores nessa semana e a rodada do Paulistão do fim de semana. E a gente encerra falando sobre um reinado que atravessa gerações, né? Hoje o Roberto Carlos completa 80 anos e todo mundo tem uma música favorita, né, do rei.
e muitas músicas, muitas canções, muitas letras tratam de temas do cotidiano, mas muitas relacionadas à questão amorosa, né? Como testemunho do impacto cultural desse cantor de Cachoeiro de Itapemirim, tem três livros sobre a vida e a obra que estão chegando às lojas reais e virtuais por conta dessa data comemorativa. Tem Outra Vez, do pesquisador, inclusive, Paulo César de Araújo. Você deve se lembrar dele, porque ele foi levado aos tribunais justamente por Roberto Carlos, devido a um outro livro, Em Detalhes, lá de 2006, né? Não tinha autorização do rei para ser publicado. E tem outros livros que estão saindo sem, aliás, com a chancela, né, do rei Roberto Carlos. Tem todos os detalhes na reportagem do Estadão de hoje. É isso aí, estas e outras notícias, então, você acompanha nas plataformas do Estadão nesta segunda. Ótimo dia para você. Até amanhã. Boa semana.